Flávio Abalro, criador da mais nova linha de produtos que nos dá orgulho em sermos capixaba. Flávio, conta pra gente de que se trata essa revolução da indústria alimentícia. Bem, isso foi uma surpresa para nós, como vão ser para todos vocês, porque nós começamos a buscar dentro da indústria alimentícia um produto que fosse um energético natural e, obviamente, que nós elegemos o café, né? Vocês podem ver o que hoje a gente consegue fazer com ele. Mas na busca desse energético, nós nos deparamos com um produto que foi produzido no século IV, que chama-se bucanela. A bucanela é um energético natural feito com gordura animal. E a gente começou a tentar ver como que nós iríamos trabalhar esse produto e como tentar imitar a bucanela, só que nós usamos gordura vegetal, que é uma gordura mais saudável. E aí apareceu a barra de café para comer. E é estranho olhar uma barra de café, porque... Mas para a gente que faz um pouco de pesquisa de história, verifica que isso não é uma coisa inusitada, porque o chocolate ele chegou na Europa em 1528, na corte de Henrique V, como bebida. E ele ficou cerca de quase 300 anos como bebida. Aí as pessoas iam a casas de bebida de chocolate para beber chocolate. Só em 1847 que um inglês chamado Fry misturou manteiga de cacau com pó de cacau e fez uma barra. E aí, a partir daí que nasceu o chocolate para comer. O café, diferente disso, apesar de ter chegado na Europa em 1570, ele nunca foi transformado em comida, sempre foi bebida, sempre se olhou como bebida. E, dessa forma, ele nunca contribuiu muito para a culinária. E nós, quando começamos, na verdade, o nosso objetivo era uma barrinha, e nós descobrimos que, na verdade, a gente tinha um produto que era uma família, né? E ele podia ser usado em tudo que o chocolate podia ser usado. E propiciando sabores muito únicos, né? Porque é uma ironia, quando nós tomamos café, que nós estamos, na verdade, degustando 15% do café. O café, 83% do café, nós jogamos fora, como borra de café. E aquela que nós jogamos fora é muito rico em sabor. Ele tem o óleo de café, que é maravilhoso, tem a proteína do café, que vai toda para o lixo, tem os sais minerais do café, que nós perdemos todo, porque não sai na água, e tem a fração antioxidante, que metade dela é extraída no café normal e metade vai para a borra. Então, a gente descobriu que esse café, além dele ser saboroso, ele tinha uma qualidade nutricional fantástica. Então, ele é rico em sais minerais, vitaminas, ele é rico em proteína, ele tem bastante proteína, e antioxidante. Qual a variedade, Flávio, de produtos que vamos encontrar no mercado da linha Cafeína? Bem, além do café para comer, que pode ser encontrado sem açúcar e com açúcar, né, nós fizemos uma linha para confeitaria, que é a Cafela, que é uma pasta de café com avelã e amêndoas. Nós temos o creme, que é um produto para ser usado em confeitaria para cobrir bolo, né, e que tem sabores expresso e cappuccino. E temos o drink, que é uma novidade no mercado em termos de bebida, porque é um produto que é um potencializador de bebida. Se você botar o drink numa bebida de café, você passa a tomar o café integral, que é uma coisa inusitada. E ele é fantástico com leite, com o próprio café, com café expresso, com iogurte e com sorvete, dá um shake espetacular. Flávio, conta pra gente aonde a gente pode encontrar esses produtos. Bem, aqui no estado nós introduzimos na Disquipan, que é um distribuidor especializado de confeitaria e panificação, no resto do Brasil em distribuidor especializado,
E quem precisar de mais informação pode consultar o nosso site. Eu achava agora muito interessante nós chamarmos o chefe Marciano para que nos fizesse a apresentação dos produtos, como são em termos de aplicação.